Fala aí pessoal, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo no canal, mais um vídeo de Astor Blade of the Monolith. Galera, estamos aqui no Lago Sagrado, uma nova área do game que a gente passou através da Floresta dos Vagalumes, a segunda parte da floresta com as manoplas, né pessoal? Então, vamos nessa fazer o Lago Sagrado em 100%, ou tudo que dá pra fazer em 100%. Nesse vídeo aqui de hoje, temos 28 fragmentos de monólito, 2 baús e um desafio para coletar. Partiu, meus amigos! A gente vai ter bastante coisa, acredito que vai ser um mapa bem grande, né? Então, a gente vai ter que dar aquela exploradinha básica de sempre. E, bom, eu espero que não tenha muito disso aqui, ó, galera. Isso aqui me pegou lá no cemitério e eu tenho que dizer pra vocês, é uma falha de level design, mas tudo bem. Vamos seguir, pessoal. Tem algumas paredes invisíveis por aqui. O mapa tá bonito, tá legal, tá diferente, tá gostoso. Vamos nessa. Já temos um fragmento aqui embaixo da cabana. Lembrando, né, galera, eu tô tentando pegar tudo aqui pra servir como um guia também pra vocês, igual eu já fiz com outras séries aqui do canal, seja Spyro, seja Crash, muitos games eu fiz em 100% e esse aqui é mais um deles, né? Afinal de contas, eu curto pra caramba fazer esse tipo de conteúdo também. Então, vamos indo, vamos seguindo. Dá pra gente usar a aranha? Dá pra gente usar a aranha, cara. Tudo bem. Será que a aranha nos ajuda a achar os fragmentos com mais facilidade? Será, meus amigos? Vamos derrotar esse rapazinho? Tô usando as manoplas. As manoplas, mano, é potência, cara. Essa arma é potência total. Ela é muito forte. Ela é muito poderosa. Mesmo sem ver nada, a gente tá descendo a caceta, velho. Respeita, cara. Respeita. Mais um fragmento aqui. No acampamento dos Hiltzik. Só um fragmento aqui, velho? Só umzinho? Ou vai ter outro aqui dentro? Ih, rapaz, só um? Ih, rapaz, me decepcionei, hein? Me decepcionei, achei que ia ter mais. Olha só, pessoal, então a gente vai atravessar uma ponte, né? Vamos explorar primeiro tudo que tem pra explorar pra cá primeiro, antes de atravessar a ponte. É claro que pode acabar aí tendo áreas como aqui, ó. A gente não consegue passar por aqui, por algum motivo ainda. Mas vai dar pra passar depois, né? Então, vamos explorando aos poucos, galera, porque aí a gente consegue pegar tudo do jogo também. Essa parte que eu tô aqui, ó, onde eu peguei o primeiro fragmento, então... O acampamento é logo aqui na frente, né, pessoal? Bem fácil de vocês se localizarem. Eu tô vindo aqui pra direita, bem pra direita, mano. Vamos ver o que a gente encontra pra cá. Vindo aqui, será que tem algo? Ó, tem um fragmento aqui. Mas é isso aqui que eu falo, ó, mano. Olha a parede invisível. Meu Deus, velho. Eles têm que fazer uma maneira que fique... tranquilo, sabe? Ter uma parede invisível ali, ou que não dê pra você subir e ficar num lugar que não passa. Seria bem melhor, mano. Mais coeso, né? Um lugarzinho mais coeso, dá pra gente falar dessa maneira? Beleza. Ó, tem inimigos ali, tem inimigos aqui, tem inimigos para todo lado. Então partiu. Meu Deus, mano, me jogaram uma pedra, cara. Toma. Então, toma. Opa, tem mais um aqui, velho. Toma. Toma. Pei. Socando geral. Bora pegar o fragmento. Beleza. Não estou vendo cristais, né? Não estou vendo cristais, por incrível que pareça. Beleza. Acelera, aranha. Acelera. Por aqui. Passa. Tenho medo de... Mano, eu tenho medo disso, porque... já... Que isso, cara? Tem um rapazinho aqui, mano. Ué? Ué? Não sei se era pra gente encontrar com ele agora. Lá no deserto eu me travei, mano. Eu fui explorando assim, pulando e passando. Do nada, pei! Não voltava mais. Me travei numa parede invisível. A vida não é fácil, cara. A vida não é fácil. Tomaram, bonito. Eu parece que entrei num buraco ali também, hein? Não quero dizer nada, não. Tem um buraco aqui, galera. Você entra e você não... Meu chapéu. Mas tá tudo certo. Estamos resolvendo aqui as treta. Eu senti nesse jogo aqui também, galera. Deixa eu explicar um negócio pra vocês. Uma falta de polimento com o tempo. Ó, mais um fragmento aqui. No início do jogo ele tava num nível assim. E depois na metade do jogo, mais ou menos por aqui. E eu acredito que a gente tá um pouquinho além da metade, então ele tá baixando cada vez mais, sabe? Então quanto mais tempo o jogo passa, menos polimento eu tô sentindo nas fases, nos combates, nas próprias armas, de certa forma. O que é um pouco curioso, né? Porque acho que a intenção realmente era colocar as armas e tal e deixar elas bacana, mano. Deixar bacaninha, pelo menos, né? Aqui a gente vai ter algumas batalhas... Vou pegar o baúzão, né? Beleza. O hitbox é esquisito também, né? Nossa senhora, velho. Então toma! Toma, grandalhão! Tomou! Tomou bonito! Um baú aqui pra gente aumentar a nossa vida. Olha que maravilha, cara! Que delícia! Vamos indo! Vamos indo! Vamos indo! Beleza. Um pouquinho mais de vida. Não faz mal a ninguém. Eu acho que dá pra gente descer por aqui, inclusive, né? Eu vou explorar pra ali também. É só eu ir lá pra esquerda primeiro, que pode ter... ser que tenha algo. Pode ser que tenha algo por aqui, cara. Que delícia, hein? Que delícia, mano. Que delícia. Ah, que delícia, ó. Vai ter algo sim. Vai ter sim. Pular então. Vai. Meu Deus! Então me dá um ataque. Me dá. Me dá que eu vou dar um parry. Vai! Toma! Cretino. Toma! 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 Não sabe com quem tá lidando, rapaz. Eu sou Astor, Blade of the Monolith. Galera, eu também peço pra vocês que estão acompanhando a série aí, ou que estão assistindo depois, pra tirar alguma dúvida de alguma localização do mapa, algum colecionável, coletável, enfim, algum fragmento que ficou pra trás. Cara, deixa o like, mano. Deixa o like. Olha o que eu achei aqui. Tá vendo? Às vezes vale a pena ir explorar, porque a gente acaba encontrando alguma coisinha, velho. Mas aí, do nada, você tá numa parede invisível. Deixa o like e compartilhe com os amigos também. Ajuda muito aqui, a gente, né? Passa pra mim, ó, conheci um canal lá, tava precisando de um fragmento de monólito no Astor e encontrei um cara que fez vídeo do jogo. O único do YouTube, praticamente. Pelo menos no lançamento. É, galera. Em português, né? Óbvio, né, galera? Óbvio. Óbvio. Óbvios. Pô, aqui não tem mais nada, hein? Ó, galera, eu acho que essa primeira área, claro, sem contar aquela parte que tá fechada lá, que a gente não consegue acesso ainda, a gente completou, tá? Então nessa primeira área aqui, pegamos 6 fragmentos e um baú. Acho que é isso. Posso estar errado? Posso. Posso ter perdido algo? Posso. Improvável, mas posso. Vamos lá. Vamos seguindo. A área é gigantesca, hein, mano? É grande, viu? O bagulho é grande. O bagulho é grande. Ó, tem uma cidade de... Diokek ali, hein? Ou pelo menos aparenta ser. Acho que é o nosso objetivo, inclusive, né? Mas enfim. Olha, cara, que bonito, mano. Pô, esse cenário tá bonito, hein? Eu curti esse cenário aqui, galera. Achei ele legal. Vim aqui nesse aqui primeiro. Esses tiros à distância, eles são uma merda. Toma esse parry. Vamos vir já aqui, ó, pegar o atirador. Bora usar a lança um pouquinho? com essa galera aqui. A gente deu uma melhorada nela, né? Ó, o dano tá um pouquinho maior. Apesar de ter melhorado, ela não tá muito legal ainda não, velho. Não tá muito legal a lança, velho. Fechou, todo mundo derrotado. Maravilha. Vou vendo o que encontramos por aqui. Isso que eu tenho medo, mano. É ir pulando e me travar num lugar. Olha só, atrás do acampamento tem mais um fragmento. Beleza. Dá pra subir aqui não? Não, né? Tem que tentar, mano. Como dizem os antigos, quem não arrisca... complete a frase. Não petisca? Beleza. Tá. Então essa outra parte aqui é isso. Vamos seguindo. Ver se a gente encontra mais fragmentos. Tento pular, mas também às vezes não faz sentido, velho. Galera. Muito bom, hein? Muito bom. Excelente, ó. Tem os inimigos ali embaixo. Mas antes de eu ir ali pra baixo, parece que vai ter algo por aqui, cara. Pra que serve essa... Bom, deixa eu pegar só esse fragmento que tá aqui. Cadê? Aqui, ó. Fragmento no cantinho. Só não tô entendendo pra que serve esse bagulho aqui, velho. Eu posso subir nele. Mas não tem nada nele, mano. Tipo, nem dentro dele aqui, ó. Tem algo. Ou eu tô cego? Galera, fenômeno esquisito para mim. Vamos ignorar por enquanto, tá? Mas vamos manter na cabeça que tem esse lugar ali pra gente visitar. Manter ele fresquinho na mente. Não dá pra gente esquecer, não. Muito estranho, né, velho? Enfim. Muito esquisito. E esse portãozão aqui? É uma alavanca do outro lado, né? Vai servir de espécie de... Igual lá no deserto. Vai servir como um atalho pra voltar pra essa primeira área aqui. Então a gente sabe que saindo do portão, logo na frente vai ter aquela pedra lá, que se faltar alguma coisa pode ser que esteja nela. Eu procurei e não entendi pra que ela serve, né? Então vai, por aqui vai ficar por isso. Mas às vezes eu não fui esperto o suficiente, né? Chegamos na cidade. Vila do Lago. Bem original os nomes, né? Você tá no deserto, é a Vila do Deserto. Se tá no lago, é a Vila do Lago. Se tá na floresta, é a Vila da Floresta. E assim vai indo. Foi você que quebrou nossa pedra? Sim, aquele ali. Aquele que colocamos lá para que os Hiltzik não nos encontrassem. Quem é você? O que está fazendo aqui? A gente nunca sabe o que está fazendo em lugar nenhum. Este é Astor, e estamos aqui oficialmente a negócios, refúgio de cristal. Precisamos de acesso ao Lago Sagrado. Psy! O General Zavdus aprovou isso. Ele não acredita na profecia, você sim. Foi isso que Dermak disse a você? Eu costumava. Hoje em dia, não tenho tanta certeza. Mas você acredita nos criadores? Acredita que deixaram algo incrível naquele lago e que apenas um escolhido pode desbloqueá-lo? Eu vivi o suficiente para saber que você não deve mexer na tecnologia dos criadores sem saber o que está fazendo. Dermak está convencido por contos de fadas. Eu não estou. A gente tá sendo atacado pelos Hiltzik, né, velho? Ah, eu nem tô usando a espada. Ah, a animação cortou a espada, velho. Eu não tô usando a espada não, velho. É impossível ter uma espada ali, galera. Que é isso, mano? Que viagem, velho. Eu tô com a lança e a manopla. Pode ter duas armas por vez só. Inclusive, isso aí é um erro, né? Poderia dar pra usar todas. Ok, escolhido. Mas você vai ter que ajudar a limpar essa bagunça primeiro. Expulse os Hiltzik do nosso vale e eu penso em conceder acesso ao lago. Bora então, galera. Sai, chega e vaza, né? Chega e vaza, chega e vaza. Tem missão secundária pra gente ativar aqui, galera. Interessante, interessante. Vamos ver também se não tem fragmentos dentro das construções, tá? Ou atrás das construções, enfim. A gente tem que cuidar aqui pra gente pegar tudo que tem pra pegar nesta vila também, né? Sem deixar nada pra trás. Então deixa eu vir aqui por trás. Antes de passar por ali, né? A gente vai explorar um pouquinho. Ver se a gente acha algo a mais. Ah, aqui não tem nada. Sensacional. Beleza, aqui uns cristais malucos. Pra cima também não. A aranha deu uma travadela, velho. Uma travadela da aranha. Ó, oh, achamos um fragmento. Eu sabia que ia ter, mano. Sempre tem, né, pessoal? Sempre tem, pô. Como é que não vai ter? Bora falar com o rapazinho aqui pra nos dar uma missão secundária? Meu irmão se foi. Ele encontrou algo nas margens do lago e simplesmente partiu. Algum tipo de pedra, dá pra acreditar? Ele sempre se mete em confusão. Não sei por que não consegue simplesmente ficar parado. Oh, desculpe. Isso não é problema seu. Você vai procurá-lo? Ah, quer dizer, isso é maravilhoso. Obrigado. Ele disse que faz uma grande descoberta e foi para a Floresta dos Vagalumes para confirmar. Ué, a gente vai ter que ir para a Floresta dos Vagalumes, mano? Ou no caminho para a Floresta dos Vagalumes? Daqui a pouco. Deve ser no caminho só, né? Deve ser na floresta. Nem sei se dá pra sair dessa área pra ir pra outra, pô. Vamos finalizar aqui, ó. Tem algumas casas pra gente olhar. A gente não entrou. Tem. E tem essa grandona aqui ainda no centro, né? A porta tá fechada, mas a gente tem aqui um negocito de upgrades. Parece que... Galera... Eu senti que eu tô ouvindo... Calma aí. Um fragmento aqui perto. Será que o barulho do negócio do save também faz... Eu acho que essa porta vai abrir, mano. Enfim. Bora salvar o game pra gente garantir, né? Não ter problema. Vamos comprar aqui alguma coisa nova, tá, gente? Na espada a gente não tem nada. Manopla. A gente tá super forte com a manopla, né? Vamos melhorando a lança, cara. Finalização rúnica da lança. O lançamento dela. Pra gente poder também upar ela depois, né? Cara, eu tenho quase certeza que vai ter um fragmento aqui dentro dessa casa, galera. Quase certeza, mano. Será que eu consigo vir por aqui daqui a pouco? Olha lá, ó. Ha! Galera, tem que respeitar. Eu ouvi o som do fragmento. E esse aqui eu tenho certeza que a galera vai acabar perdendo, viu? Certeza que esse aqui é o que você tá procurando nesse vídeo, mano. Fragmento secreto. Partiu, gente. Vamos ver se a gente consegue ajudar o irmão do rapaz. Eu imagino que seja voltando por aqui, né? Daqui a pouco vai abrir aquela área lá pra gente passar. Sonzinho das patinhas da... mas é ali por cima. Sei não, hein? É só se abrisse lá, mas acho que não vai ser o caso não, galera. Ou é porque a gente não consegue avançar ainda, vamos ver. Olha. A gente teria que passar por aqui, mas ainda não dá. Ou será que a gente vem pra cá? Olha, daqui a pouco... Ah, o rapaz aqui, mano, que a gente encontrou antes. É ele, velho, o irmão. Caraca, galera, claro. Ei, você, quer ver algo legal? Essas são as mesmas peças de um antigo ser rochoso. Pensei que fosse um golem natural, mas se você olhar de perto, pode ver que foi feito pelo homem. Incrível, sim. Os criadores o construíram para guardar o lago, mas ele saiu vagando por algum motivo. Encontrei uma peça dele, uma pedra rúnica brilhante que me guiou até aqui. Foi como seguir um imã. Mas antes que eu pudesse ver o que aconteceria quando reunisse a pedra com o golem, os Hiltzik me atacaram. Mal consegui escapar. Sou aventureiro, mas não sou guerreiro. Não espero tê-lo de volta, mesmo que não o tenham levado muito longe. Eles me destruiriam. E eu queria muito ver o que ele faria. Preciso recuperar aquela pedra rúnica dos Hiltzik, só não sei como. Leve a pedra rúnica de volta. Cara, mas... vai aparecer uma pedra ali em cima? Porque a gente já completou essa parte aqui, né? A gente já veio pra cá. Caralho! Carai! Cristal de Golem, um cristal que abriga segredos desconhecidos. Apareceu, né? Um cristal novo. Obrigado por recuperá-la! Sabe de uma coisa? Todo esse negócio me deu tempo para pensar. Tenho quase certeza de que a pedra é uma fonte de energia que vai reativá-la, mas... será que ela quer mesmo se reativar? Você acha que ao invés disso ela quer morrer? Ela parecia tão pacífica quando a encontrei. Quem sou eu para interferir em seu último desejo? Eu acho que vou voltar para o Lago Sagrado. Meu irmão deve estar preocupado comigo. Venha nos ver lá. Poderei recompensá-lo adequadamente. Encontre-me no Lago Sagrado. Vou apresentá-lo ao meu irmão. Eu já conheço teu irmão, rapaz. Ele que me mandou nessa busca desenfreada por você, rapaz. Oxe, rapaz. Mas deu tudo certo aqui, né, galera? Deu tudo certo. Tudo certinho. Vamos só voltar agora. Pô, legal seria se desse pra simplesmente me jogar pra outra parte aqui, né? Cara. Será? Jerônimo! Não vai. Jerônimo! Cadê aquelas paredes invisíveis que tinha na floresta, velho? Aqui tinha que ter também, né? Mostrando que não tem como passar, pô. A gente ia acessar ali, a gente ia pular um pedaço da história, né? Pulando aqui. E daqui a pouco até tem como, mano, por outro lugar. Vai saber, mano. Tipo, se eu viesse aqui, ó. Aqui, ó. Será que a galera bloqueou? Pelo visto, sim, né? Vamos seguir pra gente não estender demais o nosso vídeo, né? Obviamente. Vamos voltar lá pra cidade. A gente pegou aqui mais algumas coisinhas que tinha pra fazer. Não vai, né? Não vai. Ah, mano, eu tenho que tentar, velho. Senão não sou eu. Senão não sou eu, galera. Vamos nessa. O sapateado da aranha. Catuca pai, mãe, filha. Beleza, ali o atalho. Não tem nada. Eu vou olhando. Cara, aquela pedra tá muito esquisita. Daqui a pouco vai ter outra missão pra gente pegar algo ali, né? Pra justificar. Chegamos, chegamos, chegamos. Obrigado! Meu irmão está diferente desde que voltou. Parece mais sóbrio. Espero que não fique tão imprudentemente novamente. Ei, você não disse que conheci meu irmão desde sempre? Eu estava animado para apresentá-lo. Ah, bem, aqui está sua recompensa. Com sorte, meu irmão vai ficar quieto a partir de agora. Vou ver o que mais posso encontrar no lago amanhã cedo. Completamos a missão. Beleza, beleza, beleza. A princípio não tem mais nenhuma, né? A princípio não tem mais nenhuma. Será que dá pra... Será que temos aqui suficiente para mais upgrades? 851? Não dá ainda, né? 851 é demais. Vamos salvar o jogo em cima daquele save lá? Beleza. E partiu, minha gente. Partiu. Acessando uma nova área aqui, né? Vamos nessa. Astor! Tanque precisa de sua ajuda na pedreira. É logo ali à frente. Quem é tanque, mano? Opa! Não me olhe assim. Sim, ele é leal ao meu pai, mas precisamos de sua força. E eu disse a eles que isso era só uma missão de reconhecimento e eles acreditaram. Vai ficar tudo bem, desde que você não fale nada sobre a profecia. Não se preocupe. Ok, tchau. Tá. Pedreira logo à frente. Pedreira, hein? Pedreira. Vou vir pra esquerda aqui primeiro, galera, pra gente já ir limpando essa área, tá? A gente não tem que fazer um backtrack depois. Olha o que eu achei aqui. Um grande segredo. Com certeza. Cristais. Porrada nos cristais. Caralho, usou especial ali, mano. Meu Deus, velho. Pegar mais um fragmento. Ah, já vou ver a contagem também dos nossos fragmentos, tá, pessoal? Montagenzinha dos fragmentos é bom a gente ir fazendo sempre. Cara, aqui dentro só tinha um fragmento. Me surpreendi. O jogo é maluco, às vezes ele coloca 3 no mesmo lugar. Mas tudo bem. Passamos. Vamos lá. Estamos com 12, tá, galera? 12 fragmentos, um baú. E é isso. Mais ou menos metade das coisas que a gente tem que pegar, a gente pegou agora, né? Eu já ia subindo aqui. Lá já tem mais um, hein? Esse. Tá, eu tenho que ir ali, né? Que bonito o cenário, mano. Não custava tentar, né, mano? Não custava tentar. Que loucura, cara. Que loucura, mano. Deixa eu vir pra cá primeiro, então. Vai ter coisa pra gente pegar. Tenho certeza disso. Derrotados. Então dá o ataque de novo. Dá o ataque de novo. Deixa eu dar um parry. Deixa eu dar um parry em você. Mano, os inimigos são muito bundão. Olha isso, velho. Ah, velho. Ou eles atacam ou eles ficam fugindo pra trás, mano. Que loucura, velho. Esses inimigos, cara. Olha esses inimigos. Tinha que dar sempre crítico, né? Depois da defesa. Defesa perfeita. A mecânica já ia ser mais, tipo, usada. Se fosse assim. Pô, você vai defender, pô, vai dar crítico depois. Aí vale a pena. Você esperar o cara atacar e tal. Tá, a gente tem ali um acampamento, velho. Mais de um acampamento. Caralho, mano, fumou rápido, velho. Carregar nossas energias aí. Fragmento aqui. E o que mais que eu vou encontrando? Tá, né? Vou ficar aí parado, vai tomar na jaca. Cara, eu vim pra caramba pra cá, mas não tem absolutamente nada. Não é possível, velho. Ah, acho que eu entendi. Por aqui a gente acessa aquele outro lado lá, gente. É isso, então? O negócio tá só fingindo que não tem nada. Será que é isso? Bem, então. Ué. Pô, não deu nem aviso. Pô, tem uns ataques aí hoje que tá de sacanagem, mano. O bagulho não tá nem avisando, velho. E aí, garotão? Quer dar um tiro em mim? Vamos ver se eu consigo refletir, galera, igual aquele dia. Mano, não tá avisando, pô. Acho que tá bugado isso aqui, galera. Cadê a mira do bichinho? O bichinho sempre tem mira, pô. Ele tem a mirinha. A mirinha que avisa ainda. Vamos pra direita agora, ó. Saindo do vilarejo pra direita, galera. A gente não veio pra cá ainda. Vai dar pra gente abrir aquele atalho, né? Ah, agora veio a mirinha. Ué. Ué. O bagulho passou pelo meu escudo, mano. Mano, não tô entendendo nada, velho. Tô entendendo nada. Tô entendendo nada. Que isso, mano? O cara aí conseguiu errar o tiro, velho. Caramba, velho. Soco pra caramba. Tá, aqui é aquela parte que a gente, né, tinha visto de cima antes. Bastante inimigo, hein? Derrotado. Tem aqui um fragmento. E a gente consegue abrir o portão para usar de atalho também. Ok, pessoal. Mais um fragmento aqui em cima. Consegui chegar nele. E será que tem um fragmento do outro lado lá em cima também? Tem como eu subir ali, será? Subir tem como. Mas não tem nada. Beleza, minha gente, beleza. E fechou, né? Dá pra gente tentar atravessar lá pra aquele lado, mano, que tem o desafio lá. Dava pra ver, né, pela parada fechada que tinha um desafio. Vem aqui, ó, por aqui. Mas eu fiquei bem... Mano, estranho, né? Tipo, não tem nada aqui esse caminho inteiro, velho. Eu jurei que ia ter alguma... Opa! Não tem nada, uma ova! Cara, ainda bem que eu vim nessa borda, porque eu ouvi o barulhinho só, mano. E olha aqui, cara, eu vim daqui antes, né? Curioso, gente. Vamos ver se a gente consegue atravessar aqui pela escadaria. Tem algo aqui pra gente apertar o botão. Tá fechado ainda. Aí dá pra gente quebrar daqui a pouco? Não tem como a gente passar. Eles fecharam bem, pelo menos. Então é uma parte que vai vir depois, querendo ou não, né? Vamos seguir, então, gente. Mas é isso, galera. Quem sabe o vídeo vai ficar mais longo do que eu gostaria também, mas é que é uma área bem grande, né? Tá faltando ainda 11 fragmentos. É uma área grandinha aqui, galera. A gente vem aqui. Pra essa parte, né? Pra ajudar o tanque. Grandão, hein? Faz grandão. Vejo que finalmente decidiu se tornar útil. É nosso dever manter o poder escondido no lago seguro, pela causa. A água precisa ser drenada, mas para fazer isso precisamos consertar o mecanismo da barragem. Eu vi a peça que precisamos nesta pedreira, mas um deslizamento de pedras o cobriu antes que eu pudesse alcançá-la. Mesmo com tanta força, não consigo movê-las. Mas Psy tem fé de que suas habilidades rúnicas vão salvar o dia. Agora é sua chance de se provar, pequeno. A manopla, né? A gente consegue. Beleza. Beleza, Creuza. Tá dando umas quedinhas de FPS nessa área aqui também. O que é curioso, né? Porque o jogo ele foi bem estável durante toda a gameplay. Mas aqui tá descendo, ó. Ele baixa de 60, velho. Em alguns momentos. Bora arrebentar? No caso aqui não tinha nada atrás dessa, né? Tem que ir quebrando várias pedras, pelo visto. Um fragmento aqui atrás, o carrossel. Dá pra passar, velho? Caralho, mano. A queda de FPS é por causa desses cristais e carrossel aqui, mano. Um fragmento abaixo dessa pedra. Bastante cristal vermelho também pra gente ir destruindo. Pegar mais pontinhos. Mais um fragmento aqui. Olha, pegamos bastante fragmento, hein, gente? Vamos lá. Destrói esse aqui também. Impressionante. A fé de Psy em você não foi em vão. Precisamos levar esta engrenagem de volta para a barragem. Minha força é suficiente. Rápido, antes que os Hiltzik possam nos parar. Bora só pegar o baú aqui também, né, galera? Esse aqui é o último baú que a gente tem no Lago Sagrado, então os baús a gente já completou. Falta aí os fragmentos e o desafio, que o desafio tá lá do outro lado, eu já tinha visto, né? Sim, eu não consigo me mexer, velho. Sai da tela, desgraça! Tá, né? Derrotados. Será que tem algum fragmento por aqui, velho? Tem nada. Partiu. Caralho. Bora, moço. Caralho, tô descendo ali a porrada, velho. Desce-lhe a porrada. Você tá maluco. Consegui dar o parry, né? Derrotado. Concluímos a missão do Lago Sagrado, inclusive. É só isso? Vamos descobrir uma barragem. Então vou me apressar. Nova missão, a barragem. Beleza, gente. Eu acho que a gente vai ter que voltar lá do outro lado, então, pelo visto, né? Só que a gente não explorou pra cá. Tem coisa pra gente ver pra cá ainda. Com certeza. Então bora procurar, né? Ver o que mais a gente encontra por aqui. Vou vir aqui pra cima direto. Me parece ser um lugar mais fechado. Opa! Já estou vendo algo. Já estou vendo algo, galera. Já estou vendo algo. Pra gente subir ali em cima, tá? Só conferir aqui por em volta antes. Ah! Caraca! Tava passando despercebido pelo fragmento, mano. Vem aqui. Ativar. E vamos subindo. É isso? Era só os cristais aqui em cima mesmo? Pelo visto, sim, né? Tá, beleza. Vamos vindo por aqui. A gente vai ter mais um acampamento. Ó, dá pra subir lá pra cima, hein? Fragmento aqui. A gente pega e sobe por aqui, né? Tem mais nada aqui embaixo? Não. Vambora. Poxa, eu nem... Mano, eu nem apertei o botão pra atacar, velho. Beleza! Mais um fragmento aqui em cima. A gente descer. Quantos fragmentos a gente tá? Faltam 5 ainda, galera. Ainda faltam 5. Dá pra gente seguir mais um pouco aqui ainda, né? E também tu erra o primeiro tiro em mim. Eu tô parado, velho. Pra tu me acertar e tu erra o tiro em mim, cara. Que ignorância, hein? Que ignorância, cara. Que ignorância. Poderia ter algo escondido ali, hein? Poderia. Boa. Boa demais. E tem uma missão secundária aqui também. Olha aí. Salvamos a senhorinha. Graças aos criadores! Ainda há esperança para nós! O corpo do meu parceiro está chegando ao fim de seu ciclo. Substituímos todas as partes que podemos, mas ele entrou em estado catatônico ontem à noite. Se não refizermos os componentes principais em breve, temo que o elo espiritual que os conecta com a máscara se rompa. São aqueles malditos Hiltzik. Nem posso sair de casa para encontrar os ingredientes que preciso para refazer o núcleo dele. Você acabou rapidamente com eles. Poderia pegar os ingredientes para nós? Você precisa encontrar 5 cogumelos que só crescem perto do lago. Posso fazer o polimento da extensão de vida com isso. Por favor, apresse-se. Per favore. Ajude o Diokek Ancião é o nome da missão, tá? Galera, 5... O bom é que tá tudo marcadinho no mapa, então não tem segredo, né, mano? É só ir... olhando o mapa, bem dizer. Ó, aqui já é um negócio mais segredinho. Então eles estão enfiando, mano. Cara, é isso que eu falo, eles estão enfiando. Às vezes eles colocam nos lugar curioso e do nada, ó. Aqui é só o cogumelo, entendeu? Serve para transformações favoráveis das doenças de montanha. Não tem problema ter um negócio ali, sabe? Só que... meio que prejudica... Ai, mais um aqui, velho, atrás da casa. Meio que prejudica na hora de a gente explorar mesmo. Faltam 3 fragmentos, galera. Só 3. Tá, vamos fazer o seguinte. Bora atrás aí dos cogumelos. Essa ponta aqui, será que tem algo? Ah, espirros, galera, espirros. Espirros. Eu não acredito que colocaram um cogumelo lá em cima, onde eu subi antes, agora há pouco, velho. Brincadeira, viu, gente? Isso aqui é o jogo trollando, galera. É o jogo trollando isso aí, velho. Maravilha, hein? O Melo dentro da jaula. Dentro da fucking jaula. Quer ver que vai estar embaixo da pedra? O outro ali, mano? Aquela pedra lá, mano? Certeza, velho. Ah, olha só. Então não tinha só o fragmento aqui. Ia ter um cogumelo também. Mais uma trollada aí do game. Ainda bem que é rápido, né, cara? Porque... desnecessário isso aí, velho. Vamos ver agora. Mano, eu tenho certeza, velho. Tenho certeza que o próximo tá embaixo daquela pedra lá. Não era possível, mano, que ia ter aquela pedra da desgraça sem nada. E olha aí, era mesmo. Não, olha. Brincadeira, viu, galera? Brincadeira. O bom é que a gente conseguiu, né? Vamos lá entregar os cogumelos. cogumelinhos. Pegar os cogumelinhos. Tô dando uma olhada em volta, ver se eu encontro mais alguma coisa. É torcer pros últimos... É três? Os últimos três estarem lá do outro lado mesmo, né? Mas eu acho que eu vou salvar o game antes de partir pra lá. Não tem nada, não. Beleza. Oh, que alegria! Seremos eternamente gratos, forasteiro! Poxa, a gente não terminou a missão? Terminamos, né? Certo. Cara, o que tá marcando aqui? Tem alguma coisa marcando aqui ainda, galera. Tem alguma... 28 de 28? Isso quer dizer que a gente completou todas que tinha até então. Eu nunca tinha reparado nisso de 28/28. É estranho porque ficou ali um verdinho ainda, né, no mapa. Lá na bússola, no caso, aqui do meu lado. Ficou um verdinho como se fosse, tipo, pra gente entregar a missão, sabe? Achei meio esquisito. Só um pouquinho esquisito. Eu vou voltar ali pra vila, galera, só pra gente salvar o game e fazer o upgrade no que tem que fazer upgrade também. Aqui, comprar talentos, lança, extensão do combo leve... Finalização única em sequência. Tá, estamos melhorando ela aí. A espada não tem nada, né? Não. Aqui também não tem nada. Salvar o jogo. Lago Sagrado mesmo. Tava por cima, que só tem 4 slots, né? E eu sei que dá pra gente voltar. No momento que a gente tá aqui agora, dá pra gente voltar ainda. Então tá tudo bem. Partiu, galera. Encontre tanque na barragem. O jogo me deixar subir aqui, né? Não trola, joguinho. Vai, aranha. Boa, garota. Boa demais. Tá lá o tanque. Você conseguiu, pequeno. Psy me instruiu a esperar até você chegar, então lá vai. Deve ser assim que se encaixa. Pronto, agora informe a Psy, ele está esperando na barragem. Psy está esperando por você na barragem, não o faça esperar. Olha, eles ficam repetindo o diálogo, né, cara? Que doideira, mano. Pra que isso, galera? Pô, será que isso aí não passou na revisão? Quem deixou os dois diálogos, tá ligado? Que besteira, gente. Tá aqui o Psy. Astor, identifiquei um mecanismo para reativar a barragem. Até onde sei, é preciso 2 pessoas trabalhando em sincronia. Uma de cada lado. Ah, saquei. Vou cuidar deste lado. Você procure pelo primeiro botão adiante. Saquei, tá lá do outro lado, velho. Excelente! Agora eu fico com o segundo botão. E aquela área lá, ela não se abriu, né? Eu achei que a gente daria a volta pra chegar nela. Quem sabe seja isso. Olhe para mim! Aquele botão nem sabe o que o atingiu. Astor, vamos para aquela porta lá em cima. Está vendo? Ok. Só mais um botão e acho que poderemos acessar a sala de controle. Cara, vai aparecer um templo no meio desse lago, velho, que eu já tô lendo a história do jogo aqui, galera. E a entrada vai ser onde eu achei que tava bonito lá antes. Na beira do laguinho. Ah, e ativa assim. Aí todas as portas se abriram? Que equipe! Os botões têm medo de nós! Estou dentro! A sala de controle é nossa! Suba aqui, Astor! Isso é uma ordem! Se o jogo deixar... Caraca, eu tive que pular uma cena aqui, galera. Eu tive que pular uma cena. Tá, a gente teria que ir ali em frente, né? Cara... Vou tentar passar correndo pro outro lado. Inimigos. Vamos lidar aqui com eles. Humilhados. Aí eu acho que a gente consegue vir aqui do outro lado, né? Ha! Ha! Fechou? Opa, fragmento primeiro. Embaixo da escada. Beleza. Bora fazer o desafio, galera. Chefe campeão Hiltzik. É o mesmo que a gente enfrentou antes. Bora. Bora de revanche pra ele aí. Ele vai tomar ali um pau agora que o negócio vai ser feio pro lado dele, velho. Vamos lá. Já vou invocar o nosso bichinho. Já vou invocar outro trequinho aqui. Venha, venha, venha. Derrotado. Mano, a gente tá humilhando. Nem perdi vida, velho. A gente tá humilhando esses monstros aí, cara. Essas arenas aqui, pelo amor de Deus. Escudo aparador. Curioso, mano. Testar esse escudo aí também. Mas o desafio foi concluído. Falta apenas 2 fragmentos agora. E olha como o jogo é safado, né, galera? Cara, com todo respeito, mano. Mas quem sabe a gente perderia se a gente não viesse aqui primeiro. Quem sabe? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Bom, tem aqui um negocinho de upgrades, né? Não é possível, mano. Será que eu deixei fragmento pra trás, gente? Não, pode ser. Can't be. Será que eu deixei fragmentos para trás, mano? Dois fragmentos para trás é muita coisa, cara. E aqui do ladinho. Nada, aqui também não. Tá, vamos fazer o seguinte. Eu vou salvar o game aqui, então. Eu vou ver se libera algo a mais. Vamos comprar talento primeiro? Lança. Não tem como. Então vamos na manopla mesmo. Ataque carregado nível 2. E salvar o jogo. Lago Sagrado. Fechou. Vamos ver, gente. Vamos ver, vamos ver. Pode ser que esteja na entrada do templo. Os próximos 2 do templo que vai aparecer. Ou até mesmo aqui em cima. Nem cheguei a cuidar, né? Daqui a pouco tá aqui na sala de controle. Não é o caso. Mas tá tudo bem. Vamos ver. Está tentando me assustar, Astor. Sem problemas, agora você e tanque estão aqui. Estamos prontos. Eis que a grande barragem do Lago Sagrado foi restaurada. Soa oficial, não é? Devemos buscar o ancião? Sim, acredito que é hora de ele cumprir com sua parte do acordo. Toda a água vai escoar para ali. Vai descer a água do lago. Parece que você cumpriu sua palavra. Você tem minha permissão para drenar o lago. Agradecemos. Não se esqueça, os criadores fizeram essa barragem por algum motivo. Negócios oficiais do refúgio de cristal, lembra? Vamos tomar cuidado. O ancião tá feliz, cara. É o que eu imaginei. Então, quem sabe, os dois fragmentos que tá faltando vai estar nessa entrada aí, galera. Seria algo bem plausível até, na minha opinião. Vamos ver se é isso mesmo, né? Bonequim, o segredo do lago nos espera. E quem sabe tenha liberado alguma nova área aí também pra gente, né? Vamos dar uma conferida. Tá. Toda a água drenada. Pra lá aconteceu algo? Não mudou nada, né? E aqui, pelo que eu entendi, liberaria. Beleza. Isso mesmo. É isso mesmo, cara. Será que eu deixei algo pra trás, galera? Ou será que vai estar ali mesmo? E agora, cara? E agora? Que tensão, hein? Que tensão. Bom, dá pra gente salvar o game aqui também? Eu vou aproveitar pra salvar, pra a gente voltar, né? Caso precise. Se precisar, a gente volta. Tá tudo certo. A gente ainda tem acesso a todas as áreas do mapa. E pra quem não sabe por que eu faço isso, né, galera? É pra gente não perder e ter que reiniciar todo o mapa pra pegar um fragmento e terminar ele pra manter. É pra isso. Só faltam dois, né, mano? É isso, né? Só doisinho. Entrada é por aqui. Eu imaginei que a entrada ia ser aqui mesmo. Excelente! Vá, equipe de reconhecimento! Precisamos descobrir qual é esse poder e reportar de volta ao General Zavdus. Essa é a ideia. Certo, Astor? Boa sorte, Astor. Estamos contando com você. Certo. Tank, vamos lá. E quanto ao Astor? Você e eu vamos abrir um caminho. Ele pode seguir e ver se suas habilidades rúnicas desbloqueiam algo. Tudo vai ser tecnologia antiga lá dentro, lembra? Boa sorte, Astor. Estamos contando com você. Beleza, gente. Vamos lá, então. Todo o lago secou. Daqui a pouco até ficou em alguma borda. Vai saber. Entre no Templo de Neuma. Vamos até a área que a gente entraria. Vamos ver se a gente encontra os fragmentos no caminho. Ai, cara. Diga pra mim que o outro tá do outro lado. Ai, cara. Aqui, tá aqui, tá aqui. Não tá aqui. Meu Deus. Galera? Galera? Eu tenho uma má notícia. Falta apenas um fragmento! Falta apenas um fragmento nessa área. Tá. Vamos fazer o seguinte aqui, pessoal. Será que... Bom, vamos tentar, né? Vai que tá um pouquinho mais pra frente. Pode abrir essa porta? Não, a gente já tá descendo pra nova área. Então aqui já não é. Vamos dar o load e vamos procurar... o último aqui pra gente, tá, galera? Eu vou pular a cena pra a gente não... né? Que é Templo de Neuma aqui já. Cara! Eu não acredito! Que faltou um! Galera! Eu vou procurar, tá bom? Já volto. 6h30 depois. Galera, depois de mais de 30 minutos procurando, eu finalmente achei o fragmento que tava faltando. Nessa pedra aqui, onde a gente faz aquela missão secundária, se eu descer aqui, ó, e subir na própria pedra que a gente faz desaparecer, tá aqui o fragmento. Cara, eu vi num pulinho aqui, galera. Foi ao acaso. Eu pulei assim, vi ele de longe. Bizarro, mano. Bem escondido, viu? O pessoal aí mandou bem nessa. Mandaram bem, mandaram bem. Essa aí demorei pra pegar. Mas, enfim, galera, com isso a gente completou aqui, então, o Lago Sagrado, né? Vou finalizar só aqui, coisa que eu já tinha feito antes. Mas, se você curtiu o vídeo, deixa aquele like, se inscreve também pra continuar acompanhando a série. E a gente se vê na próxima. Valeu, um abraço e até mais.